Then my head hit the wall. But I had a plan. Tua alma Nostradamus possui a tua... Eu quero sua alma, me dê sua alma. Deus demais. Sai, Satanás. Eu não vou sair. Eu não saio daqui. Em nome do Padre, e do Filho, e do Whisky Sachê. Sai desse corpo. Você não vai me tomar. Onde estou? Doom tech, tech doom tech, doom tech, tech doom tech. Who are you? Dobby, sir. Dobby the house elf. Okay. Oh man. I don't know if I can do it. What the hell?